Aqui, vida, eu vou botar logo 3 pregos nessa chinela aqui, pra ver se não solta mais, viu? Rapaz, faz de tudo pra esse amor, esse homem não agradece. Humilhação, rapaz, andar com chinela com prego, viu? A pessoa casar com um homem que não tem condição de te dar nem uma chinela pra mandar matar. Eu quero é ver alguém que nunca andou com chinela com prego, viu? Eu quero é ver esse. Esse homem não agradece, moço. Tu tem a sorte que essa chinela aqui é da coach, falsificada. Por isso eu tô botando prego pra não perder, pra tu andar ostentando aí. Falsificado, ostentando com a chinela no prego, Daniel. Você É, tá ficando moço. doente? Eu quero é ver quem que nunca andou. Homem, aí. É o fim mesmo, viu? É o fim. Pra mim foi o fim. Moço, calça aí, ó. Cuidado pra não se furar. Olha aí, ó. Ficou parecendo aqui, mas não tem nada não, moço. Olha, vai ficar... Meu Deus, o povão é mangá, Daniel. Moço, ficou boazinha. Boinha? Boazinha. Anda aí. Na hora que botar o